Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. E hoje nós vamos falar sobre 9 funcionalidades secretas que a Mojang não falou muito sobre na Minecraft Live 2020. Se você ainda não viu nada sobre, tá vivendo em outro planeta, tem um vídeo que vai aparecer, eu acho, aqui. Aqui, desse lado de cá, agora. Eu ainda não me acostumei com essa câmera, que comecei a gravar recentemente com a câmera agora, e que fala sobre tudo sobre as funcionalidades, menos sobre esses segredinhos que eu estou aqui, ó, que eu descrevi aqui pra vocês nesse post-it, beleza? Pra você que não conhece ainda, o meu nome é Jill e seja muito bem-vindo ou bem-vinda a esse canal. Eu faço vídeo de Minecraft Bedrock Edition, que é essa versão de console ou de PE, e também de Windows 10, beleza? Então se inscreve aqui embaixo, vem fazer parte dessa comunidade, porque todo dia às 11 horas tem conteúdo bem bacana aí pra vocês. Bom, na Minecraft Live 2020 foi tanta, mas tanta informação que saiu pra gente, que a gente ficou tão animado com essa grande atualização, que vai ser a atualização das montanhas e das cavernas, que algumas coisas passaram um pouco despercebidas em frente aos nossos próprios olhos. Então no vídeo de hoje eu vou trazer um conteúdo bem legal, e as imagens que eu vou trazer aqui pra você foram recolhidas por um canal green, que eu vou deixar o link aqui na descrição, beleza? Além disso, ele fez algumas análises que foi bem interessante, e que eu achei o vídeo tão bom que eu resolvi trazer para vocês, é claro, com um toque aqui brasileiro do Jill. E vamos começar a nossa lista com o item número 1, que são as raízes, tá? Bom, para você que não sabe, nessa atualização nós vamos ter os mini biomas das cavernas, tá? Um deles é o Lush Cave. Isso é como se fosse uma caverna meio luxuosa, assim, digamos, né? Que o objetivo é que você se sinta bem cozy, bem confortável lá dentro, ok? Beleza. Só que uma coisa que a gente não percebeu, que tava bem em frente aos nossos olhos, é que lá no fundo, do lado da nova flor, que eu vou falar daqui a pouco, tem raízes do teto. Será que a gente vai conseguir craftar isso de alguma forma? Ou vai ser uma daquelas vegetações que a gente vai conseguir ir lá e pegar para decorar a nossa casa? Eu não sei, ainda não tenho essa resposta, mas foi um bloco novo aí, um item novo, na verdade, que passou despercebido da gente desde a primeira vez que a gente viu essas imagens. A outra coisa que também passou despercebida, a gente até conversou sobre ela, que é a flor de esporo, né? Que é essa flor nova que fica no teto, que cai esse esporo, que é como se fosse aí essa textura que veio um pouco lá do Nether também, né? Que aqui no caso vai ser verde, e no Nether tem cores diferentes de acordo com o bioma que você tiver. Bom, é que ela tem luz própria, tá? Isso eu achei fantástico, que a gente vai poder ter luminária na nossa casa natural, e ainda que caia aqueles esporos, acho que vai dar uma atmosfera bem interessante pra gente. O terceiro item dessa lista, ele é escancarado na nossa cara, que é esse bloco novo de musgo, né? Espera-se que seja um musgo, mas não só o bloco de musgo, mas tem também o carpete de musgo. Então vai ser um novo bloco aí pra gente decorar, é como se fosse um carpete de grama ali, só que mais liso, e que vai deixar as nossas construções bem mais bonitas. Mais uma vez, eu fico com dúvida se a gente vai conseguir craftar, se vai ter alguma receita. Qual que seria a receita de musgo, hein? Sei lá, água e algum outro tipo de item que a gente vai encontrar na próxima atualização? Será? Não sei, hein? Mas eu fiquei curioso se a gente vai conseguir craftar, porque esse bloco de musgo, ele é muito bonito, ele é muito mais bonito do que a grama, principalmente em ambiente interno, né? Pra nós que adoramos decorar, vai ser uma ótima adição ao Minecraft. Sabe quando a Mojang citou aquela nova funcionalidade, né, a nova mecânica dos sítios arqueológicos, onde você pode ali meio que escavar os itens, os tesouros, encontrar coisas novas? Pois é, assim que ele abriu o baú, eu vi ali uma escova, uma brush de cor diferente também na live, só que eu não pensei tanto nisso, mas parece que nós vamos poder personalizar essas escovas. Isso é bem legal, tá? Não é uma funcionalidade tão grande assim, mas um detalhe a mais que eu resolvi trazer para vocês. Inclusive, muita gente tá falando que essa nova mecânica, né, de escovar os blocos aí, mostraria um novo tipo de bloco, as lajes de pedregulho, as lajes de cascalho também, mas sinceramente eu não acredito que nós vamos ter esse tipo de bloco, e sim uma mecânica nova ali, que é
tipo, de varrer esse bloco. Deixa aqui nos comentários o que, que vocês acham disso. E agora vamos falar sobre os bichinhos mais bonitos, mais legal que foi adicionado nessa atualização. Eu tô falando assim porque as salamandras são sensacionais. E quando elas foram divulgadas, algumas coisas passaram de despercebidas, assim, despercebidas aos nossos olhos, digamos assim, se eu posso fazer esse trocadilho aqui, que é o seguinte, as salamandras, elas vão ter cores diferentes, tá? Nessa imagem que você tá vendo aí agora, nós conseguimos ver 5 cores diferentes de salamandra, a rosa, acho que também vai ter a verde, a amarela e uma mais, tipo, marronzada, e talvez mais outras cores podem aparecer até o lançamento final. E aí, quais são as cores de salamandras que você gostaria de ver no Minecraft 1.17? Continuando a nossa lista, agora vamos para as profundezas das cavernas, conversar um pouco sobre os Vardens, que é um bicho novo aí, que diz que é o bicho mais fofinho, mas ao mesmo tempo mais perigoso, mais forte e mais instigante do Minecraft. Aquele que vai revirar sua barriga, gerar aquele friozinho na barriga. Pois é, né? Diz que, sabe quando aquela parte do vídeo, a luz some e aparece? Eu tinha achado anteriormente que era daquele novo tipo de musgo, daquela nova vegetação que foi adicionada, que inclusive nós vamos poder fazer a redstone de Wi-Fi com ela. Mas não é. De acordo com os desenvolvedores, a variação da luz é porque você está chegando perto de um Varden. Então é como se ele estivesse consumindo toda essa luz mesmo, levando à escuridão. Varden, que quer dizer guardião, então eu acho que esse mob talvez chegue aqui no Brasil como guardião, que é um nome que eu acho meio estranho, apesar de ser guardião das cavernas, né? Fica até legal. E por falar no nosso amiguinho mal-humorado Varden, que vai querer matar a gente assim que a gente pisar perto dele ou fazer qualquer barulho perto dele, uma coisa legal que não é tão segredo assim, mas que ele vai ter provavelmente amigos, como os coelhos, que são amigos, mas morrem de medo deles. Ou também a salamandra, tá? Isso ia ser muito legal, ter uma interação diferente. Imagina se o Varden ficasse, sei lá, mais desleixado, ou mais lento, ou mais voado quando você estivesse andando com uma salamandra por aí. Ia ser bem legal, ia ser mais um motivo para ter as salamandras de perto com a gente. E eu gostaria muito que a salamandra pudesse andar na terra e não só andasse, não só fosse um bicho aquático, né? Não sei se isso vai ser possível. Não sei se funciona assim, mas ia ser muito legal ter uma salamandrinha, tipo um cachorrinho ali andando do nosso lado. Claro que ela pode ser igual um golfinho, que precisa de água de vez em quando, senão morre. Pode ser. Pelo menos andar um pouco na terra ia ser algo legal de ter. E eu quero saber a sua opinião aqui nos comentários também. Ah, e um detalhe importante que esse youtuber mesmo trouxe é que o Varden, se você olhar bem no meio do peito dele, você consegue ver almas, o que eu achei bem interessante. E já que a gente tá falando de caverna, profundeza, Varden, luz, vamos falar exatamente das mesmas imagens. Esse bloco novo aí, dessa caverna que cobre a casa do Varden, né? Essa caverna, ela vai ser provavelmente um lugar ali bem perigoso, né? E eu achei esse novo bloco que é diferente do pedregulho, né? É como se fosse um novo tipo de pedra, eu acho que vai ser um novo tipo de pedra ali, que não sei se a textura está pronta, mas é um novo tipo de pedra legal pra gente colocar nas nossas casas, principalmente nos nossos cabinhos, né? Parece que é tipo uma pedra lisa ali, uma pedra meio aquelas pedras de esculpir que usam muito aqui no estado de Minas Gerais. Pois é, eu achei a pedra sabão, eu achei bem legal, eu espero realmente que seja uma pedra nova pra gente adicionar nas nossas decorações. Quanto mais, melhor, né? E agora, pra finalizar, nessa mesma caverna, em uma parte do take do vídeo, a gente consegue notar ali, ó, do lado direito, que nós temos velas. E essas velas, elas trouxeram várias observações. Primeiro, existem dois tipos de velas, uma preta e uma branca. Segundo, será que a gente vai conseguir craftar essas velas ou a gente vai ter que encontrar elas nesses novos lugares, nessas novas dungeons aí que eles criaram? Seria muito legal a gente conseguir craftar a vela branca, vai ser muito bonita pra deixar de decoração também, é um bloco novo de luz, mais uma opção pra gente decorar as nossas casas, e eu fico muito feliz sempre que a Mojang adiciona esses blocos de decoração que tem um contexto e são muito especiais. Então esses foram os
novos segredos dessa atualização da 1.7 até agora. Se eu descobrir ou se eu ver mais alguma coisa, eu vou trazer aqui pra vocês. Então, se você quer receber mais disso, se inscreve aqui no canal e vem que vem, porque, claro, eu tô muito animado pra 1.17, tô doido pra que isso saia e vai ser fantástico quando isso sair. A gente vai explorar tudo, tudo juntos. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Até amanhã às 11 horas. Um grande abraço e fui!